Olá, minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam muito bem-vindos ao canal JG Voando com Drone. Dois cliques, acionou os motores. Um clique, segura e ele decola! Meus amigos! Hoje eu vim aqui para fazer mais uma grande aventura com o drone, dessa vez com o drone DJI FPV. Num lugar muito especial, lugar muito bonito, aqui da Ilha de Santa Catarina, aqui de Florianópolis. Convido você para se inscrever no canal, para deixar um like aqui para esse vídeo, porque eu garanto que ele vai ser muito bacana. Convido você também para me seguir nas redes sociais e para assistir aos demais vídeos aqui do canal JG Voando com Drone. Sabem onde que eu estou hoje? Na Praia Brava, que fica no norte da Ilha de Santa Catarina, longe para Chuchu, a uns 35 quilômetros, mais ou menos, do centro da cidade. É uma viagem para chegar aqui, mas eu vim porque eu preciso voar, eu adoro voar com esses drones, especialmente com o DJI FPV, com o Avata, e hoje eu trouxe então o DJI FPV para fazermos uma exploração aqui na Praia Brava. Quero dizer uma coisa para vocês. Antes de mais nada, está um vento maluco aqui nessa cidade, nesse lugar. Portanto, talvez o voo de hoje fique um pouco prejudicado aí, eu tenha que fazer um vídeo mais curto, sei lá. Eu sei que o vento está bombando e está difícil de estabilizar o drone, ele está todo tremelica, todo tremendo. Aqui, pelo menos na minha imagem, ele aparece assim com a imagem bastante trêmula e vamos lá, vamos ver o que vai dar. Praia Brava, região norte-leste da Ilha de Santa Catarina, é uma das últimas, a última praia da região leste da Ilha de Santa Catarina, e é um lugar que tem duas características muito interessantes. A primeira é ser uma praia, como ela é mais afastada, ela é naturalmente uma praia menos frequentada. Mas, como ela é muito bonita, ela atraiu ao longo dos anos uma grande especulação imobiliária. De modo que vocês vão ver daqui a pouquinho aí, aqui só tem prédio bonito. Não tem casinha, não tem casebre, não tem favela, não tem comunidade, não tem nada disso. Só tem prédiozão. Só tem... Só tem condomínios de luxo. É um lugar incrivelmente... É um lugar frequentado majoritariamente por pessoas de alto poder aquisitivo. Será que passa? Passa. Então aqui você vai ver, assim, no auge da temporada, vai ver pessoas muito ricas, vai ver políticos, que no Brasil, infelizmente, os políticos são ricos, né? Vai ver empresários, principalmente, vai ver grandes personalidades do Poder Judiciário, pessoas da comunidade acadêmica, enfim, pessoas da elite, pessoas de bom poder aquisitivo. Vamos dar uma voada para cá? Não sei como é que vai se comportar o sinal, porque a minha posição aqui não é das melhores, mas pelo jeito aqui é uma área que está mais frequentada, né? Esse cantinho aqui da praia, ele tem ali uma parte ali de estacionamento, então aqui tem bastante gente. Daqui a pouquinho vai aparecer. Aqui esse morro, hein? Que coisa linda. Parece que tem uma cruz lá em cima. Será que é uma cruz? Parece, né? Vamos ver? Vamos dar uma olhada? É um perigo, hein? Com esse vento. Olha só a bandeira ali, ó. A bandeirinha. Vamos olhar, ó. A bandeirinha está tremulando. A bandeirinha não está tremulando tanto quanto está ventando. Não mostra com exatidão a força do vento. Daqui a pouco vai aparecer as árvores e vocês vão perceber. Olhem aqui o costão de pedra. Que lindo, hein? Que coisa linda. Eu adoro costões de pedra. Adoro a água, ver a água batendo nas pedras. E eu fico sempre imaginando que isso já está acontecendo ali. Aquelas pedras estão sofrendo a violência das águas há milhões de anos. É muito interessante. E gosto também de ver o barulhinho. É
É sempre um barulhinho relaxante. Vamos acelerar, tem uma pessoa ali em cima. O pessoal aqui de Florianópolis gosta de fazer trilhas. Vamos sair para cá e virar para cá e vamos subir por aqui. O pessoal aqui de Florianópolis gosta de fazer trilhas e aqui é um lugar muito procurado. As pessoas vêm aqui fazer trilhas. Vamos subir até lá no topo do morro para ver a visão que tem lá. Oh, tem um gramado aqui, que interessante, hein? Muito interessante. Eu sei que aqui... Opa, sinal quadriculou, perigo. Eu sei que aqui na Praia Brava existe uma grande indústria. Indústria não, existe uma grande presença de parapentes. Aqui o pessoal salta de paraquedas, asa delta, parapente, todas essas invenções malucas aí. Vamos chegando aqui em cima do morro, 115 metros de altura. Ah, não era uma cruz, não, era um coqueiro. Eu achei que era uma cruz. Estou vendo cruz por todos os lados. Era um coqueiro. Ah, então tá, tudo bem. Mas vamos ver aqui a força do vento? Olha esse visual, meus amigos. Não imaginei que seria tão bonito. Olhem a força do vento. Ah, não, aqui a gente tem que fazer dar uma parada boa, né? Olhem ali a força do vento, ó. O vento balançando aqui os coqueiros. E o drone estabilizadinho ali, paradinho. Ó, lá tem a Ilha Mata Fome, uma ilha que já apareceu aqui no canal. Lá a Ilha Moleques do Norte, bem no meio. Uma ilha que eu ainda não filmei. Aqui é o costão da Praia dos Ingleses, Ingleses Sul. Ó, para trás desse morro aqui, ó, é ali a Praia dos Ingleses. Lá, toda aquela extensão lá. E aqui é o morro aqui da Praia Brava. E vejam, peraí, vamos mostrar primeiro aqui, ó. Para lá é Canas Vieiras, lá no fundão. Ali é a Ilha do Francês. Para cá tem a Cachoeira do Bom Jesus. E a Praia da Lagoinha, Lagoinha do Leste. Ali, ó, ali é a Cachoeira do Bom Jesus. Ó, tem uns pássaros aqui, eu vou carcar fora. E vamos descendo aqui o morro, que aqui de onde eu tô, eu vejo o topo do morro e vejo que tem pássaros. Pássaros perigosos, aquelas aves de rapina que gostam de ficar nas montanhas. Vamos descendo aqui devagarinho, inclinando aqui o drone. Muito bacana, hein? Que visual, hein, meus amigos? Ali está a Praia Brava, em toda a sua beleza, em toda a sua... seu esplendor. É uma praia que tem águas turbulentas, é uma praia que não é muito boa para o banho assim de crianças, o banho recreativo, é mais para os surfistas mesmo, é mais para quem sabe nadar, não é uma praia muito convidativa para crianças tomarem banho. E agora, por que que eu falei que aqui é uma praia meio elitista? A explicação está aqui, ó. Vejam só o naipe dos condomínios, das casas, de tudo que tem ali. Travou de novo. Travou de novo, cara. Por que parou? Parou por quê? Meus amigos, deixa eu explicar o que aconteceu aqui. Eu já havia feito um voo com o DJI FPV nesse mesmo lugar ali, na Praia Brava. E quando estava com 7, 8 minutos de voo, mais ou menos, a telemetria congelou na minha tela e eu não sabia se o drone ainda estava gravando, se não estava gravando mais, ou não sabia o que tinha acontecido. O drone veio, pousou de boa, eu conseguia controlá-lo, estava tudo ok. Só a telemetria que estava travada, então eu trouxe o drone em segurança, pousei. Troquei a bateria, desliguei tudo, troquei a bateria, liguei novamente e decolei novamente. Esse voo que vocês acabaram de assistir já é o segundo voo. Em um dado momento, quando o drone estava lá em cima da montanha, aconteceu aquilo ali. Travou a telemetria novamente. O mesmo problema. E aí ficou prejudicado o voo, né? Porque eu não conseguia mais saber a quantos por cento estava a bateria, se o sinal estava bom ou estava ruim. Então eu só trouxe o drone mais uma vez ali para pertinho de mim, fiz mais algumas piroletas por ali e assim acabou o voo de uma forma um pouco inusitada, de uma forma um pouco diferente. Mas no final deu tudo certo. Nos voos seguintes que eu fiz, em outros dias, esse problema nunca mais aconteceu. Então eu quero que você me conte aí, diga aí nos comentários se já aconteceu com você, se já travou a telemetria, o que que você fez para consertar isso. Na minha experiência, simplesmente travou tudo ali, só que o drone continuava voando e eu só tive que pousar por segurança, mais em razão de não saber a quantas andava a bateria e também por não saber se havia algum prejuízo para os controles,
para a controlabilidade do drone, para a dirigibilidade, etc. Para não acabar o nosso vídeo assim, de certa forma melancólica, vou deixar aqui mais algumas imagens que eu filmei naquele dia, ali na Praia Brava, e assim a gente vai encerrar o vídeo em grande estilo, com imagens lindíssimas deste que é um dos balneários mais famosos e mais procurados aqui da Ilha de Santa Catarina. Quero agradecer a cada um de vocês que assistiu esse vídeo até aqui, quero reiterar o convite para que você se inscreva aqui no canal, deixe o seu like, para que você comente, compartilhe esse vídeo aqui com seus amigos, também para que você me siga lá nas redes sociais e para que você conheça e se inscreva no curso de produção e edição de vídeos de drone, que está disponível lá no Hotmart e cujo link está aqui embaixo na descrição. Valeu, meus amigos! Obrigado por acompanhar esse vídeo, um grande abraço a todos e até mais. Tchau, tchau! Fique com mais algumas imagens aí, não sai daí!